Resident Evil possui uma gama de inimigos que são extremamente tenebrosos, ou às vezes difíceis, e às vezes difíceis e insuportáveis. Ou só insuportáveis também. Hoje nós iremos falar dos piores inimigos. Inimigos que caem nesses aspectos. Ou eles são muito chatos e irritantes, seja porque eles são feitos para serem chatos e irritantes, às vezes nem são muito fortes. Ou às vezes combina os dois, eles são irritantes e chatos ao mesmo tempo, e fortes, e tudo de uma vez só. Enfim, antes de a gente começar, então, não se esqueça de deixar aquele seu like, se inscrever no canal, e, né, aí embaixo, acessa aí pra você participar pra concorrer um PlayStation 5 ou um Xbox Series S, e vambora pro nosso vídeo. No primeiro jogo, nós temos os Crimson Heads. São inimigos que são afetados pelo T-Vírus, zumbis, mas que se você não tacar foguete neles, né, ou não destruir a cabecita, simplesmente eles vão voltar como os Crimson Heads, que vão te dar uma baita de uma dor de cabeça. Simplesmente pelo fato de que esses zumbis são a versão tunada dos zumbis normais. Sem contar aquele Crimson Head extremamente forte que você descarrega tudo e o bagulho não morre, maluco. Que fica naquele caixão lá, né, mas... Os outros são um pouco mais fracos, mas ainda assim eles são uma versão bem tunada, eles são muito rápidos, né? E você usar pistolite não vai dar muito certo, você precisa usar armitas mais fortes contra esses bichos aí, que são pé no saco, são bem chatinhos, né? Seguindo, nós temos os novistadores de Resident Evil 4. Eu acho que é quase uma regra no universo de Resident Evil, tipo assim, vamos criar um bicho chato? Beleza, a primeira coisa que ele tem que ser é um inseto. E vocês vão ver mais pra frente o que eu tô dizendo. E, né, nós temos aqui os novistadores. Eles são bem chatos porque eles atacam em bando, né? E, cara, eles voam e eles se preparam pra te dar um mocão e eles causam muito dano. E quando você olha, tem um atrás, tem um à frente, tem um lá no outro lugar, você não viu, né? Eles enchem o saco. Quando vejo o novistador, o barulhinho de novistador, já fica assim, ó, em alerta, assim, olhando, procurando tudo, né? Ainda tem aqueles invisíveis. É insuportável, é bem insuportável mesmo. E é um bicho que, cara, quando tem que passar por área que tem novistador, eu já sei que vai ser um tanto estressante. Ainda mais nos modos de dificuldades mais elevados, você sabe que vai ser sofrimento. Temos o Hunter, né, que é o inimigo clássico da franquia, aparece em diversos Resident Evil, vai e volta Resident Evil, eles estão lá, e todos eles são insuportáveis, em todos, não vou falar de Gama, Alpha, nada, todos são muito chatos. Eles são criaturas muito ágeis ali, né, então, cara, consequentemente, se você não conseguir derrubá-los nem nada, se prepara porque você sabe que você vai levar um golpe ou outro ali antes de você conseguir derrotá-los ali, né, o que você começa a tremer na base, porque às vezes vem mais de um, e aí o negócio fica mais tenso, né, porque eles são muito rápidos, chatos pra caramba, né, e com um baita de um poder bem destrutivo ali, que você começa a ficar tenso, né. Então os Hunters, né, independente das suas variações, eles são inimigos ali que você não pode dar aquela vacilation, senão já era, né. Um dos grandes inimigos famosos de Resident Evil são os Lickers, e particularmente são os que mais me deixam nervoso quando eu encontro, porque eu sei que eu vou acabar me estrepando muito enfrentando eles. Eles são resistentes, né, e eles andam por teto, pulam, saltam, conseguiam te alcançar de uma forma fenomenal, né, o que mesmo às vezes você correndo eles conseguiam saltar e te pegar mesmo, causar dano, cara. Então, os Lickers, eles sempre tiveram um poder muito de se aproximar de você de uma forma muito fácil e ágil, assim, que eu ficava tenso, né? Os bichinhos são cegos, mas eles não estão pra brincadeira, não. Então, os Lickers são um dos inimigos que eu sempre fico nervoso de enfrentar. Eu acabo me embananando, né? Por mais que você tente decorar o movimento deles pra você passar fugindo, eu acabo me embananando de nervoso e tomo dano desses linguarudos, filha da mãe. Tem um inimigo que ele é bem chato, mas a proposta dele e no nível que você tá é normal essa chatice dele. E poucas pessoas acabam conhecendo, que é o Bomb Zombie. Isso porque você precisa zerar o Resident Evil Remake, né? E aí vai ter uma opção no modo de jogo que vai poder jogar, né, esse modo que habilita este Bomb Zombie. Basicamente, né, ele é o Forest Spare, que é um personagem que falece no jogo que a gente encontra. Ele vira esse Bomb Zombie, é um zumbi que te segue cheio de granada nas costas e você não pode derrotá-lo, né? Você simplesmente tem que fugir dele. Ele vai ficar andando te seguindo durante o jogo praticamente inteiro e você dê um tirinho nele, vai explodir tudo e você vai junto pra cima, de arrasta pra cima, já era. Né? Então você só tem que ficar fazendo as coisas na euforia mesmo com ele te perseguindo. Né? Ele é bem rapidinho, né? Mais rápido que a maioria dos zumbis, então
é basicamente o tempo todo fugindo desse inimigo, né? Pelo menos ele substitui os inimigos ali nas salas normais e tal. Então, pelo menos você não tem ele mais zumbis atrás de você. Mas ainda assim, você tem que fazer tudo muito na correria ali pra ele não ficar te pegando. Bandersnatch de Cold Verônica. Pois é, essas BOW amarela aí, feia pra um chuchu, aparecem em diversos momentos do jogo, principalmente em momentos chaves que você precisa fazer alguma coisa importante, né? Você não só tá andando de boa e aparece um Bandersnatch, dificilmente. E esses bichos, né, além de eles serem extremamente resistentes e basicamente só caírem com um tipo de dano, ainda por cima, eles têm o alto poder de te alcançar, né? Eles esticam o braço no estilo Gomu Gomu no e simplesmente dão um pulo na sua frente, né? Então você não consegue muito ter muita janela pra atacar e tal, porque eles acabam pulando até em cima de você e te atacando. Então a sua melhor opção geralmente é fugir desses inimigos. O grande problema é quando tu tá querendo fazer alguma coisa importante no cenário ali e esses bichos ficam te perseguindo, né? Então acaba sendo uma pedra gigante no seu sapato e te perturbam pra caramba, né? Qualquer trecho que tem um Bandersnatch, você fala, ah não mano, de novo não. Você fica até triste, né? É complicado. E nós temos ali as lesmas, né, em forma de gente, Lichmen, que basicamente é um inimigo que você quer fugir dele. Só que a maioria das vezes você não consegue fugir efetivamente desses inimigos, né, e eles são basicamente muito resistentes. A melhor forma de derrotar é utilizando fogo, mas muitas vezes você não quer gastar os seus recursos. E quando eles te atingem, meu amigo, se prepara que é muito dano que tu vai tomar. Então assim, é um pesadelo, né, você meio que já fica preparado pra isso, pra você correr quando possível o máximo que der e sair do range desses bichos aí, fugir da vista deles, né, porque cara, é sofrimento. Se não, você quer armar uma pequena estratégia pra enfrentá-los, eles são muito complicadinhos. E assim, no Resident Evil 0, quando você chega ali, você fala, ai ai, você começa a dar aquela tremida na base, fala, putz, vamos tentar resolver esta bagaça aqui. E nós temos, né, os Pale Heads no Resident Evil 3 Remake, né? Eles apareceram na DLC do 2, mas mais populares no 3 Remake, né, na parte mais final lá do jogo. Eles basicamente são uma mistura ali de Crimson Heads com tipo um Regenerator da vida. Só que piores, talvez, porque o Regenerator, pelo menos, você acertou aqueles pontos ali com a mira biônica, você derrotou. Aqui não, eles regeneram muito rápido e a melhor forma mesmo é se você gastar a munição da sua Magnum. É a melhor forma pra você conseguir derrotar esses inimigos aí, nos níveis mais elevados, cara, que são a verdadeira dor de cabeça mesmo, porque esses bichos demoram a morrer, né, eles são rápidos, resistentes, você não consegue ali desmembrar facilmente igual os zumbis. Então assim, é um desafio, né, uma parte do Resident Evil 3, a parte final fica um pouco mais tensa mesmo, e quando você dá de cara com esses bichos aqui, você sabe que vai ser frustração atrás de frustração, porque esses bichos não morrem, cara, eles são muito resistentes e se regeneram numa velocidade absurda. Eu gosto de comparar que eles são tipo um Regenerator, só que sem você conseguir mirar nos parasitas, sabe? Sem você ter noção de que tem parasita ali e você ficar tentando atirar neles, sabe? É basicamente isso, que eles são bem chatos. E nós temos os Eliminators de Resident Evil 0, que são os macaquitos insuportáveis, né? Esses bichinhos, eles são muito ágeis, eles, cara, eles parecem, tipo assim, eu já acho chato cachorro em Resident Evil. Eles são tipo cachorros que pulam parede e telhado, né? Porque são macaquitos. Porque, né, além de eles serem ágeis, eles atacarem às vezes mais de um ali, né, eles são baixinhos, então é difícil de acertar, então eles ficam, tipo, muito rápido, dando dois ataques seguidos em você, até você conseguir mirar, acertar ele, você tomou um baita de um dano e pula em parede. Nossa, é um bicho insuportável, meus amigos. É um, assim, tão chato quanto ali o Mimikry Marcus, né, as lesmas humanas ali do Zero. Eles são insuportáveis de verdade, e encontrar esses bichos aqui é sinal de estresse, né. E por último, nós temos eles. Ah, Nemesis? Fichinha. Que, Mr. X? Puf, nem considerei. Isso daí é chefe, nem é inimiguinho. A gente considera como chefe, né? Pô, mas o que, que pode ser mais chato que um Nemesis e um Mr. X? Uma maldita de uma mariposa. Pois é, nós temos as mariposas de Resident Evil Cold Verônica. É um simples corredor, porém, temos as mariposas que travam a Claire. Você não consegue andar, elas ficam ali
pegando você e colocando ovo nas suas costas, lá ele. E você fica com o pior status dessa bagaça que é envenenado. E aí, se você não viu, tem uma Blue Herb no comecinho da fase ali do corredor. E você passa direto, aí vai você voltar a tentar pegar. E dá-lhe mariposa nas costas. Nossa, que bicho chato pra caramba, né? Você tenta eliminar eles falecem em volta, É, chato. É mais difícil que qualquer B.O.W. já criada no universo de Resident Evil. Lembre-se delas, mariposas maravilhosas. E é isso, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. Até a próxima e tchau!